Saquei o que você tá tentando fazer e não vai funcionar. Não, cara! Eu amo o bolo, mas eu não sei. Eu não sei. Tá bom, cara, chega! Isso não vai mais funcionar comigo, sua passiva agressiva. Estamos terminando. Não é você. Sou eu. Não quero mais estar com você. Desculpa. Temos que seguir em frente. Bolo! Eu te amo, cara. Me desculpa, Bolo. Nunca mais vou deixar...